O general Hamilton Mourão, vice-presidente da República, acabou na reunião do Grupo de Lima a fazer um discurso com a posição oficial do Brasil. Ele está absolutamente correto. O Brasil é contra qualquer intervenção militar interna lá dentro da Venezuela e a favor da convocação de eleições democráticas na Venezuela. Deixou claro que não é possível qualquer negociação com Maduro participando do processo eleitoral. Maduro tem de sair da Venezuela, que vá para Cuba ou para o raio que o parta tal. Portanto, apontou que a saída é a saída no campo democrático, sem ter qualquer intervenção militar estrangeira, que é o que Maduro quer para continuar permanecendo no poder, explodir uma guerra civil que pode virar até uma guerra do Vietnã. Portanto, é a posição correta, apontando a defesa dos interesses da Venezuela e da segurança nacional brasileira, impedindo um conflito que não interessa a ninguém aqui na América do Sul. Portanto, perfeita a posição do vice-presidente em nome do governo brasileiro.